Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Está começando mais um vídeo aqui no meu canal. E você que é novo ou nova aqui, seja bem-vinda no meu canal. Se inscreva, ativa o sininho, deixa o joinha no vídeo, tá bom? Mas se inscreva que eu solto vídeo aqui todos os dias. E tá começando mais um vídeo. Hoje vou mostrar um pouquinho pra vocês do meu dia. Acabei de acordar, gente. Vou dar uma organizada na cama. E, gente, minha mãe acabou de me ligar, me chamando pra dar uma saidinha com ela, que ela vai comprar algumas coisas pra minha irmã. Então, vou arrumar a cama aqui rapidão. Vou me arrumar, tentar arrumar meu cabelo aqui, ó, que tá só por Deus, e chegando lá eu mostro tudo pra vocês, tá bom? É, não sei se eu vou comprar alguma coisa, tô indo na intenção de acompanhar ela mesmo, né, que ela gosta da minha ajuda, assim, pra escolher roupa pra minha irmã. Então, qualquer coisa, se eu comprar, quando eu chegar em casa, eu mostro tudo pra vocês, tá bom? Então, vamos lá. Sei lá. Ó, oh, uma boa. É até uma coisa aqui, ó. Dá as coisas pra ela. Essa branca aí. Dá as coisas pra ela. Tira. Pesquisa aí. Dá licença, essa moça. Ó, Betinha, vai te dar um desse. Ó, oh, mãe, que bonitinho isso aqui, ó. Tá calor, Betinha, né? Quando chegar o frio, eu vou. Ai, que bonitinho. Ó, mãe, pra ficar em casa, ó. R$30, folgadinho, ó. Ó, R$80 a calça. Tá compensando, mãe. E ela não tem. Ela tem calça assim ou não? Aqui, vai tirar de crente pra você. Ainda ligou. Ó, Valentina, cropped. Gostei do cropped, ó. Tchu, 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 tchu. Tchau. Tá compensando, mãe. Ó, 12. Tá compensando esse aqui? R$50, tá barato? Essa cor, Fê? Que Fê? É short claro, ela não tem. E esse é 12, viu? Ah, tá aí, logo, eu já pedi uma agora. Leva isso aqui, Valentina. Já dá pra minha mãe pagar. Valentina? Tô, você usar cropped. Só tá até que boa, mãe, pra ela, essa calça aqui, ó. R$80. É pra escola, tem que ser assim. Ó, pano de prato. Tá bom, pra escola. É. Ó, gente, minha mãe achou a camiseta da escola da Valentina. E tá R$15. Aqui não vai dar nem 100, mas vai dar uns 60. Ah, pegou logo 4, ó. R$15 a camisetinha branca. Olha que linda. Falei que aqui é melhor, ó. Linda essa daqui, tá? Mas aqui é pra sair. Você conhece? Quem? O que vai aqui? Tá bonita essa? Subi pra onde? Bonito. Olha esse, tá lindo esse? Está lindo? Ela tá feia, hein? Ó, pijama. Olha. Que linda. Olha o pijaminha do Stitch, ó. Que lindo, né? Olha esse daqui, que lindo. Da Hello Kitty. Olha o shortinho, que lindo. Bonitinha, né? Olha, é de geladeira, mãe, isso aqui, ó. Olha aqui, fofura. Da Hello Kitty. Isso aqui é kit viagem, ó. Muito bom ter isso aqui. É. Ó, Betinha, as minhas foi pra escola, ó. Já mostro pra minha mãe. Tá barato. Eu vou levar umas pra mim. Ah, esponjinha, tô precisando. Tem uma aqui. Ó, Betinha, logo uma frutinha. O que é isso, mãe? Ah, hidratante facial.
Fala pro sério, você tá mó baratinho. Vitamina C. Caraca, que... olha esse Prime, mãe, que é diferente. Ó, oh, sério da Melu. Não, Valentina. Vou pôr o seu cabelo, ó. Ela... as minhas somem tudo. Dessas, né? Tá um real. Ai, eu gosto desses brinquinhos, mas vou levar pra mim um real, ó. É o que, Xuxa? Ai, feia, né? Um desse, ó, pra usar, ó. Carregar suas duas filhas no pescoço, ó. Ó, duas menininhas. Marca texto, que bonitinho. Olha isso. Quer me dar um? Minha mãe tá escolhendo sandália aqui pra Valentina. Ó, mãe, essa daqui, ó. Igual a minha, ó. Bonitinha, né? De coração. É pra escola, é ruim, né? Ó, essa saia preta. Legal, hein? Bonita essa saia preta. Hã? Meus amores, já cheguei em casa, acabou que eu cheguei correndo, suada, tá muito calor, já fui tomar um banho, lavei meu cabelo, e aí eu vou mostrar tudo pra vocês, o que eu comprei, e também vou esperar o vídeo chegar, que a gente vai fazer a noite do pastel, então acompanha aí que tem bastante coisa ainda, tá bom? Vou mostrar pra vocês o que eu comprei, gente, peguei essas duas canetas aqui, porque é essencial ter, né? Essa paletinha aqui, que é tipo um gel. Ele é um gel, né, de sobrancelha, pra deixar a sobrancelha mais alinhada, mais levantadinha. Aí peguei essa paleta aqui de sombra pra sobrancelha, porque olha o estado da minha, gente. A minha antiga. Olha isso. Tava precisando mesmo. Peguei essas meias aqui, ó. Cada uma dessas meias, gente, três pares, foi R$6, ó. Peguei a branquinha. Peguei essa daqui, ó, que foi R$5,50. Ó, bem de boa. E eu já tô sujando de maquiagem. Peguei esse kit aqui de presilhinha, R$4, vem 12 presilhas, olha isso. Vem bastante, porque toda vez que eu vou fazer meu cabelo, some. E peguei essas duas grandinhas aqui, que cada uma foi 50 centavos. Aí, foi tudo isso aqui que eu peguei. Só o básico mesmo dessa vez. Ah, gente, também peguei essa presilhinha aqui, ó, R$5, pra prender a franja quando for fazer maquiagem. Olha que fofura. Então, gente, eu e o Vitor vamos fazer a noite do pastel. A gente já separou tudo aqui, ó. Pegamos esse presunto aqui, R$8, vem tudo isso aí de presunto. E olha o valor do queijo, gente. Nossa, tá aumentando muito, viu? Olha o tantinho de queijo, R$11, gente. Aí eu vou fazer pastel doce também. Peguei essa barra de chocolate aqui ao leite, que ela é a melhor, tá? Ela é da grandinha. E a massa de pastel que eu gosto de usar é essa daqui. Essa daqui é da pequenininha. Aí fica uns pastelzinhos bem fofinhos, sabe? Aí eu peguei duas porque a gente vai fazer bastante pastel. Pegamos essa carne moída aqui. Olha o tantinho de carne moída, gente. E olha o valor que deu, R$8. Nossa! Vou começar a preparar a carne moída, gente. Peguei a panela, coloquei azeite. Vou usar a cebola roxa mesmo, tá bom? Vou colocar a carne moída, vou colocar um pouquinho de tomate picado. Vou deixar dar uma fritadinha. De tempero, vou colocar sal, colorau e uma pitada de tempero baiano, tá bom? Agora é só mexer e esperar ficar bem fritinha. Já separei tudo aqui na mesa, gente. Aqui tá a carne moída, ó. Deu tudo isso aqui, esse potinho bem cheio. Aqui tá o franguinho, né, que eu tinha feito pra fazer a torta e sobrou. Aqui tá o presunto, o queijo, a massa de pastéis. E agora vamos começar a preparar. Vou começar fazendo o de frango, gente. Vou colocar bastante frango aqui. E aí não tem erro, coloca o franguinho e fecha bem fechadinho pra não explodir, tá bom? Acabou que eu lembrei, gente, que tem requeijão aqui em casa. Então vou fazer frango com requeijão, né, que fica uma delícia. Então já vou colocar frango aqui. Vou caprichar no requeijãozinho, ó, pra ficar bem cremoso. Ai, que delícia esses pastelzinhos, né?
Agora eu vou fazer o de carne. O de carne eu vou fazer carne com queijo, tá bom? Então eu vou fazer assim, ó. Colocar carne, queijo, algumas azeitonas e vai ficar uma delícia. E é só fechar bem fechadinho pra não entrar óleo dentro, tá bom? Senão fica ruim. Agora eu vou fazer o de bauru, acho que é assim. Vou colocar queijo, presunto, vou colocar um tomatinho e bastante orégano. Gente, nossa, fica uma delícia esse daqui, né? E aí é só fechar bem fechadinho e assim vai. Já fiz todos os pastéis salgados, agora vamos pro doce, né? Já tirei a barra aqui do papel, vou pegar uma massa aqui. E como aqui em casa tinha morango, gente, vou fazer chocolate com morango, que é uma delícia, né? Vou colocar 2 quadradinhos de chocolate e 3 moranguinhos cortados assim, tá vendo? Ó, rodelinhas de morango. E agora é só fechar bem fechadinho. Nossa, o de chocolate, gente, fica uma delícia, sério. Dá pra você fazer com chocolate branco, enfim, da sua preferência. Agora o Vitor tá fritando aqui os pastelzinhos, a gente separou pra não misturar. Então ele tá fritando aqui o de frango, depois ele vai fritar o de carne, o de bauru e depois, por último, o de doce. Finalizamos, gente, os pastelzinhos e olha isso, que delícia! Aqui tá os de frango, o restinho de carne, é o bauru e os doces aqui, gente. Olha isso, que delícia! Meus amores, hoje já é outro dia, nosso pastel ficou uma delícia. E o melhor que, gente, que o pastel doce dá pra vocês fazerem com chocolate branco, com aquele chocolate que tem amendoim, que também ficou uma delícia, que eu já fiz. Eu escolhi fazer com morango, também fica uma delícia. Não foram todos, tá bom, que eu fiz com morango, eu fiz, eu acho que 4 com morango e 3 é sem morango. E essa massa, ela rende bastante, gente. É, sobrou muito pastel. É, eu guardei na Tupperware pra mim comer mais tarde. Mas sério, uma delícia. E as comprinhas que eu fiz só foi o básico mesmo, né? Que vocês viram aí que eu fui com a minha mãe. Não comprei muita coisa, gente, porque realmente eu não tô precisando de nada, graças a Deus. Tô precisando de roupa, mas roupa eu compro pela internet, que eu acho mais em conta. É, nas lojas eu achei que tava muito, muito caro as coisas, sabe? Tipo, pra mim, tipo, eu vi uma calça que tava R$150. E eu já tinha visto essa calça na Shopee. E na Shopee ela tá 70, entende? Eu sei que a vendedora tem que ganhar o lucro dela. Mas, caraca, o lucro tá 100%, né, gente? E aí, eu acabei que nem comprei nada de roupa, porque, sei lá, gente, eu tô, fala, viciada na internet. Eu amo comprar roupa pela internet, porque eu acho que compensa mais. E eu consigo comprar muito mais coisa.
Porque, sério, a mesma calça, gente, que eu tinha visto na Shopee por R$70, eu encontrei na loja por R$150. Vocês acham mesmo que eu ia comprar? Eu não, mulher. Eu prefiro comprar pela internet mesmo. Então, vou ver se eu compro, me presentear, né? Que meu aniversário tá chegando, meu aniversário é no final do mês. Vou fazer uma comprinha de roupa. Quero comprar algumas blusas de frio pra mim, calças, sabe? Alguns topinhos, assim, pra usar no dia a dia, camisetinha, regatinha, essas comprinhas, assim, básicas. Eu até pensei em ir no Brás, gente, mas... Nossa, preguiça de ir no Brás. O Brás tem bastante variedade também, né? Mas, não sei. Vou ver direitinho se eu vou no Brás ou se eu compro pela internet. Apesar que eu prefiro comprar pela internet mesmo. Que eu acho que eu consigo comprar mais coisa. No Brás também, mas o Brás só de andar. Pra tentar achar alguma coisa. Talvez eu deixe pra comprar no Brás short. Que da última vez que eu comprei bastante short lá. O ruim também é que no Brás não dá pra você experimentar. Então, acaba aqui saindo mesmo de você comprar na internet, né? Então, é isso. Vou finalizar o vídeo por aqui. Amanhã já tem vídeo novo, né? Tá do vídeo de hoje. Um beijão e até amanhã. Gente, graças a Deus, hoje tá chovendo aqui em São Paulo. Graças a Deus, eu espero que chova muito mais, porque o ar tem que melhorar, né? A represa tem que encher, porque chega de fogo, chega de fumaça, chega de tanta poluição, né, gente? Então, um beijão e até amanhã.